Fala pessoal, beleza? Nessa aula eu vou mostrar para vocês como fazer a exclusão do nosso projeto. Bora para a aula então! Antes de começar a aula vou pedir para você que se inscreva no canal, ative o sino de notificações e deixe seu comentário. Então a gente estava fazendo o nosso projeto, a gente já tem então o um arquivo de listar, inserir e visualizar. Eu vou agora pessoal, eu não vou começar do zero porque tem bastante coisa que eu já expliquei que estão nas aulas anteriores, então eu vou reaproveitar bastante coisa aqui que a gente já fez, ok? Uma das coisas que eu vou reaproveitar bastante é a tela de visualização do estado, OK? Por quê? A minha exclusão é uma visualização também, só que a diferença é que o visualizar só tem um botão voltar. Já o excluir, ele vai ter o botão de remover mesmo, e aí vai ter que voltar para a tela de listagem para mostrar que sumiu, OK? Então eu vou usar como base a tela de visualização de estado. Então, o que, que eu vou fazer para começar? Então, para ganhar tempo, eu vou duplicar a tela de visualizar. Então, eu vou dar um Ctrl C aqui, um Ctrl V nela, vou chamar então de estado excluir. Ok, estado excluir. Beleza, então a gente já tem uma página aqui, certo. Vou abrir ela no meu VS Code aqui para a gente começar a trabalhar em cima dela. Ela vai ser bem uma junção do, da inserção com a visualização, vai ser bastante coisa parecida, a não ser pelo, pelo SQL que vai mudar, lógico. Então, vou abrir aqui o arquivo, ou excluir, ok? Então eu vou começar a fazer alguns polimentos nele então. A ideia vai ser então é, ter aquele código PHP que carrega as variáveis iniciais. Ah, uma coisa já que a gente pode melhorar na nossa página, uma coisa que eu percebi que eu fiz e depois olhando, eu falei, ah, dá para aprimorar. Se vocês olharem esse if e esse if aqui, dá para unificar ele num só. Por quê? Aqui, ó, eu testei se no, no get, é, se via get veio o código. Se veio, eu preenchi. Depois eu usei testando a variável código. Acabou sendo um teste redundante. Por quê? Se não tivesse vindo aqui nada. Ele ia estar tá vazio, então já poderia começar direto a fazer. Então, se vocês quiserem para otimizar, ó, dá para transformar esse esses dois if num if só assim, ó. Beleza. Ó. Fica os dois num só. Aí fica ele como ele captura. Então aquele ele testa se veio alguma coisa via GET. Se veio, ele pega o código. Aí ele faz o SQL, o SELECT, por aí ele segue, faz o restante, ok? Tá, então vamos só ver se vai funcionar pelo menos a parte de visualização, então, ok? O que, que eu vou fazer? Ah, tá, eu vou mudar aqui também. Então aqui vai ser a exclusão do estado, exclusão do estado, ok? Então no H2 que é o título. O resto, pessoal, é tudo igual, tá? Então vamos rodar aqui então. Eu vou ter que iniciar então o nosso PHP. É, como já falei em aulas anteriores, pessoal, eu estou usando o PHP embar com o servidor embarcado, tá? Mas você pode usar qualquer servidor que você quiser, ok? Então eu vou rodar aqui php -s, local localhost 2.80, ok? Vou iniciar ele aqui então. Vamos rodar aqui ele, host 80. Opa, localhost. Estado aqui, localhost barra estado barra excluir ponto php, ok? Tá, então lembra que, como eu tenho um método get que pega um parâmetro, eu vou colocar aqui interrogação código igual, por exemplo, um aí ó, aí a minha tela de exclusão ela já está iniciada corretamente. Então a parte de visualização tá ok. Tá, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou adicionar um botão, ok? Vou adicionar um botão, então, para fazer o excluir, certo? Então, eu vou voltar lá no VS Code, então. Aí, o que, que eu vou ter que fazer? Quando eu fiz o visualizar, pessoal, eu não fiz formulário, porque não havia envio de dados. Então, o que, que você vai ter que fazer? Antes do H2, ou pode até ser depois, tanto faz, eu vou colocar um formulário aqui, ó. Eu vou colocar um formulário. Eu vou colocar um formulário e vou fechar o formulário aqui depois do voltar, ok? Depois do voltar. Se quiser, na verdade, até pode deixar o voltar fora, tá? Porque o voltar praticamente ele não influencia em nada, mas se quiser manter ele dentro, sem problemas, ok? Vou selecionar tudo com CTRL A, botão direito para dar uma formatada, né? Deixa eu ver aqui. Então eu vou dar uma tabulada nele aqui agora para ele ficar certinho, ok? Ele não tá aparecendo aqui a formatação, CTRL SHIFT F. Pronto para ele formatar aqui, ok? Vou formar, deixa ele abrir aqui essa aba aqui sem querer. Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver aqui isso que ele abriu. Fechar. A minha formatação tá com frescura, então eu vou formatar manualmente. Vou dar um tab aqui manual, Tá? Vou dar uma tabulação aqui manual para ficar tudo dentro do form, ok? Então ficou tudo dentro do form, certo? Tá, o que, que eu vou fazer nesse form? Eu vou ter que falar qual é o método dele. O método dele, pessoal, eu vou usar Post. Por que, que eu vou usar Post? Para diferenciar. Então, quando eu entrar nessa tela via Get, eu sei que eu estou entrando para visualizar. Quando eu entrar via Post, eu sei que eu estou querendo excluir. Ok, então o post vai ser para gente enviar o código de quem eu quero remover. Ok, e o action eu vou fazer ele chamar ele próprio. Ok, então a ah, tá. Agora que eu vi aqui, o autocompletador está no PHP. Deixa eu mudar para HTML aqui, certo? O action dele aqui tá. Eu vou deixar ele aqui. Então eu vou fazer ele voltar para ele próprio, porque qual que vai ser a ideia, pessoal? A ideia vai ser assim: eu entro na página de excluir visualize os dados. Quando eu entrei a primeira vez, ela está get. Aí eu aperto o botão. Esse botão vai disparar um post. Ele vai voltar para a própria tela, vai remover. E aí se der certo, ele vai redirecionar para a tela de listagem, ok? Então ele vai redirecionar para o próprio estado PHP, estado excluir.php, ok? E vou colocar um botão aqui agora. Então eu vou colocar um botão aqui. É, lembrando que eu tenho aquele addon né que é o add eu estou usando aquele aquele complemento B4 né que é para bootstrap 4 então dá para vocês utilizar ele B4 ifin até na verdade nem precisa colocar o símbolo de menor é só se você colocar B4 ó, ele já começa B4 button né então ele tem aqui os tipos de botões se você quiser aqui os vários tipos de botões que ele suporta então você poderia Usar um botão do tipo dele, os botões dele mesmo, aqui cabe a você escolher qual você quiser, ok? Então, por exemplo, ó, o button block é o botão que é o padrãozão mesmo, ó, um type aqui, button name, é o mesmo botão que a gente usou no inserir, né? No seguir, a gente usou aqui, ó. Se bem que no, no inserir, eu acabei usando input. tá então daria para usar input. É que existe duas formas de fazer botões: você pode fazer com input type submit, ou você pode fazer atualmente usando a tag. Existe a tag button, então até teria vamos ver aqui: ah, ele tem aqui ó, button input. Ó, ele tem ó, então vamos escolher o mesmo: então ó. é o b4 if input, ok. Opa, acabou não criando aqui o B4 esse aqui ó que eu estou apontando o último aqui ó button input ó ele cria um input ó do tipo type button eu só vou trocar ele ok eu vou trocar ele para submit daí então eu vou usar o mesmo ó. então o que eu vou fazer o name eu não vou precisar porque eu não vou precisar chamar esse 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 elemento no PHP o ID também não vou precisar porque eu não vou usar nenhum seletor em JavaScript ou CSS o class eu vou precisar. O btn-primary é o azul. O type, pessoal. O type aqui é submit. Ok? O type aqui é submit. E o value dele aqui, vou colocar então, é excluir. Ok? Tá. Então, agora, se eu der um refresh aqui na nossa tela, eu tenho o um botão de excluir que manda para a própria tela. Só um detalhe, pessoal. Eu tinha colocado... Name nos anteriores ó, tá? Então aqui, lembra? O name é o nome, é o nome que o PHP usa para puxar depois os valores. O ID geralmente é usado para CSS, JavaScript, tá? Pelo jQuery e outros elementos, tá? É, na verdade, eu não preciso ter name no nome, eu não preciso ter name na sigla, tá? Por quê? Porque para excluir, eu só preciso da chave primária. Então, o único. Se eu deixar o name aqui ele vai enviar para o PHP a sigla. Ou seja, ele vai tornar a minha requisição mais pesada. Então, se vocês quiserem, pessoal, vocês podem tirar aqui ó, o name e o ID de todos os campos aqui. O name e o ID. Deixa só do código. O código que é importante, ok? Os outros não há necessidade, ok? O ID do código também não há necessidade, a não ser que você queira... Ah, o ID por causa do for. Agora que eu vi. Então, pega aí, deixa eu voltar então, se vocês quiserem, é, pode tirar o name aqui, o ID ele está usando para vincular o label, né? Ó, o ID aqui, ele está vinculando com esse for no label. Então, se vocês quiserem, quiserem tirar o name, pode, tá pessoal? Não tem problema. O name você usa mais quando você vai utilizar ele no PHP mesmo. No script PHP que você está fazendo, então, ó, o código eu vou precisar, então eu vou pôr o name nele. No nome, na sigla, eu não vou precisar, então não há necessidade de eu colocar name. Apesar também que ia funcionar, tá, pessoal? Então com isso, pessoal, a gente tem a nossa página aqui, tá? Ah, como que eu sei quando ela tá mandando por get ou por post, pessoal? Sempre quando você entra pela URL, ela é get, tá, pessoal? Então igual aqui, ó, cliquei na URL e dê enter, ela é um get. O post, pessoal, ela é sempre via um disparado, via um botão, tá? Para enviar ela via para ter um corpo, para enviar os dados via corpo. Ok? Então, quando eu apertar o botão, ele vai ser via post, ok? Agora eu vou ter que usar essa diferenciação de get e post para eu saber se eu estou visualizando ou se eu já visualizei e vou excluir, ok? Mas isso daí vai ser assunto para a próxima aula. Beleza, pessoal? É isso. Abraços. Até mais.